cada vez que a minha fé é provada, tu me das a chance de crescer um pouco mais. As montanhas e vales, desertos e mares que atravesso me levam pra perto de ti. Minhas provações não são maiores que o meu Deus, e não vão me impedir de caminhar. Se diante de mim não se abrir o mar, Deus vai me fazer andar por sobre as águas, rompendo em fé. Minha vida se revestirá do teu poder, rompendo em fé. A cada dia vou mover no sobrenatural, vou lutar e vencer, vou plantar e colher. A cada dia vou viver rompendo em fé, rompendo em fé. Minha vida se revestirá do teu poder, rompendo em fé. A cada dia vou mover no sobrenatural, vou lutar e vencer, vou plantar e colher. A cada dia vou viver rompendo em fé. Vou apresentar aqui os acordes da canção Rompendo em Fé, uma música gospel, né, da comunidade Zona Sul. E quais são esses acordes? Primeiro, vou apresentar aqui a batida do rasqueado X. Já é bem utilizado nos meus vídeos, então eu vou apenas firmar um pouco mais. O acorde rasqueado X, ou a batida rasqueado X, onde você abaixa a mão, os dedos para baixo, e movimenta bem os dedos. Você aprende o que é uma sequência, desenvolva isso, domina isso, para que você possa colocar a mão esquerda. Então, toda batida que a gente aprende, eu preciso determinar aqui quantos toques tem numa sequência, que vai ser representado pelas bolinhas, no tempo exato da troca dos acordes. Então, todo primeiro toque vai ser iniciado com o primeiro toque de polegar. Então, meu primeiro toque para baixo, sempre polegar para baixo, nunca usar polegar para cima. Então, esse aqui, primeiro toque. Depois eu vou vir com o indicador e médio, fazer aqui, ó. Abaixo, subir, vai vir o polegar de novo. E subir o polegar, indicador e médio, melhor dizendo. Então, ficou assim, ó. Vou usar o número 0. Depois vem 1, 2, 3, 4. Estou falando aqui no caso dessa batida, é o único que eu vou usar o número 0, para que fique mais fácil a pronúncia do número. Então, 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. Então é importante a contagem alta, né? Fazer olhando e devagar. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Tá percebendo? O primeiro toque a mão para, por
porque esse toque é longo. Eu estou até esticando o número zero, a contagem. Zero, representando o tempo. Zero, um, dois, três, quatro, zero. Um, dois, três, quatro, zero. Zero, um, dois, três, quatro, zero. Um, dois, três, quatro, zero. A mão esquerda vai mudar na hora do zero. Cada sequência vai ser representada com esses cinco toques. Então, quando eu faço zero, o polegar, estou iniciando a nova sequência. Uma sequência. Duas sequências. Três sequências. Então, assim fica mais fácil para você saber a hora de mudar. Então, todas as batidas têm isso. Descubra o que significa uma sequência. Vou fazer aqui uma troca do D para o A para te demonstrar como se troca. Vou fazer a contagem alta, é importante para acertar. Zero, um, dois, três, quatro, zero. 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 Então, na hora do zero que tem que ser a troca, ó. De muita repetição para que você domine essa batida e consiga tocar. Então precisa ter treinamento repetitivo, ok? Faça a sua parte. Vamos treinar em cima dos acordes da canção. Eu vou fazer aqui a parte da primeira estrofe, que vai ser quase a segunda. Então a primeira estrofe eu vou ter aqui o Lá, vai ser bem grande, o Ré, estou dando um toque para conhecer o caminho da música. Estou te apresentando toda a pegada da estrofe, ó. Termina aqui, ó. Mi quarta, Mi maior. Então novamente. Trabalhar um toque. Gente, precisa fazer isso. Não pode ter preguiça. Aqui eu já estou com confiança e segurança. Então se a sua mão estiver assim, você está pronto para a música. Se não estiver assim, não toca. Faça mais vezes. Faça 10 vezes, 20 vezes, mas faça. Isso vai fazer a sua mão ter intimidade com o violão. É treinamento técnico. Ok? Aplicando o rasqueado X, seguindo o tempo de acordo com a música. Eu tenho aqui duas vezes, duas. Mudança de nota polegar. Uma, duas, um, dois. Um, dois. Agora é uma. E uma vez. Vamos treinar. Uma, duas, uma, duas. Um, dois, um.
mais 5 minutos, mais, repita. Tem que gostar de treinar, porque é o que vai fazer você tocar com qualidade. A segunda estrofe. Lá, Lá 7. D, Mi, Fá sétima, Lá. Ré. Aqui uma pestaninha bem chata, eu posso fazer sem pestana. Dó sustenido com a sétima ou com a pestana. Foi o que eu apliquei na música. Faço Mi menor. De novo, então, estou treinando, fazendo a minha mão conhecer a música. Ó. As estrofes. Dó sustenido com a sétima. Que eu faço com meus alunos. Primeiro mês, segundo mês, sempre tem que trabalhar isso antes de tocar as canções. Com o tempo a mão vai acostumando, você depois não vai precisar mais fazer isso. Já vai fazer direto, direto tocar a canção. Ok? Faça mais vezes. Faça mais de 10 vezes, mas repita bem esse tipo de exercício. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 3 com a 0. Aqui eu vou ter dois tempos. Mi com a 7. Dois tempos. Duas bolinhas. Duas vezes no ar. Agora é tudo um. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Todo um tempo. Bem complicado. Para quem está começando, paciência. De novo. Uma. Você que é iniciante precisa saber disso, ter consciência disso. Vamos trabalhar agora no refrão. Lá, Dó sustenido menor. Ré, Mi 7. Tanto faz Mi maior, Mi 7. Lá, Mi 7. Então aqui eu fiz uma primeira parte. Vou de novo. Vou dividir em duas etapas o treinamento. De novo. Então, a metade aqui do refrão vai acontecer isso. Ok? Então, faça mais. Se você já faz igual eu estou fazendo, com qualidade, segurança, já estou pronto para a música. Mas se a sua mão treme, ainda não fica legal, então, precisa de bastante esse tipo de treinamento. Vou fazer agora usando o rasqueado X. Tudo um tempo, então, bem complicado. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Estou fazendo bem devagar. Essa pegada.
bastante, repita bastante. Perfeito para conseguir aplicar a batida. Novamente. Ok? Faça mais vezes. Procura repetir bastante, todos os dias. Antes de tocar a canção. Tudo em tempo. Uma sequência. Zero. Um, dois, três, quatro, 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 zero. Fecha. Mais uma vez. Zero. Um, dois, três, quatro, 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 zero. De novo. Tempo. Paciência. Faça mais vezes. Aqui eu dei um exemplo. Treine bastante. Repita. Mãos às obras. Vamos lá. Cada vez que a